Não, tu não vai fazer meu jeito, deixa eu jogar devagarzinho pro bolão ficar aqui embaixo. Dá uns 50 pra trás, até tira tudo. Deixa eu jogar devagarzinho pro bolão ficar aqui. Malandro, ah, não, fugir pro bolão, mano. Não, não, eu quero até muito uma parte. Tô mandando piada aí, joga treino. Tô treino. É, jogar. Que loucura, cara. Que pausado, cara. Joga só pra um cara. Não, não, você é uma acho que é controle também, joga fora. Thank you.